Alô, neste segundo bloco do programa Homem da Floresta, eu estou aqui no Mercado Municipal. E eu estou aqui com uma figura que é muito conhecida na cidade e no Amazonas. É a Mara Ervas. O nome já está dizendo, está insinuando que ela conhece ervas, que ela oferece ervas para quem procura no contexto da saúde. Bom dia, Mara. Bom dia. Tu és a Mara Ervas mesmo, de verdade? Há 8 anos. Há 8 anos. Isso. E como é que tu aprendeste sobre essas questões todas da utilização dessas ervas para a saúde? Com uma outra figura muito conhecida aqui no mercado, Dona Maria Garcia. Ah, Dona Maria Garcia. Isso, né? Sou filha dela, a mais muito velha. Bem. Então, Mara, me conta. Eu tô vendo aqui essas folhas, né? Com um cheiro maravilhoso. Isso é hortelã? Nós conhecemos como malvarisco. Malvarisco, mas não é da família do hortelã? É, da família do hortelã. Folha grossa, malva grossa. E o que é que eu faço com isso? Para que serve isto? Nós podemos fazer um lambedor. Um lambedor? O que é pra... um lambedor? É um xarope. Para que serve? Misturado com outras ervas, tipo a corama, hortelã, mastruz, algodão roxo, para bronquite, para tosse. Para asma. Asma. Misturado com mel, olha, né? Aqui. Malvarisco, ou hortelã da casca grossa. Se misturar isso aqui com tudo isso que ela disse, algodão roxo, que mais? Algodão roxo, corama. Corama. Que é de corama? Mastruz. Tu tens corama, tenho, hein? Mostra corama. Aqui. Corama. Corama, né? Que mais tu pões? Algodão roxo. E o que mais? Hortelãzinho. Então vejam bem, todas essas ervas, elas são ricas em substâncias broncodilatadoras. Então, como no Guaraná tem cafeína, teobromina, teofilina, essas ervas aqui também tem isso. E se você faz um xarope que mistura com açúcar e põe no fogo e fica mexendo até que se... fica um contexto de um xarope, põe um pouco d'água também... o algodão roxo, ele elimina as bactérias, comprovadamente do ponto de vista científico. O algodão roxo, ele tem uma ação antibacteriana. Então ela faz um xarope que leva o malvarisco, a corama, o algodão roxo e o que mais? O hortelãzinho. O hortelãzinho. Isso. Que é para expectorar, no caso de bronquite, de asma. Isso aqui, o que que é, velho? Mutuquinha. O que é mutuquinha? A mutuquinha é uma erva muito procurada para quem sofre de sangramento constante. Geralmente, as mulheres que estão entrando na menopausa, né? Para estancar aquele sangramento, elas usam bastante. Então, vejam bem. A mutuquinha, ela tem ação coagulante. Ela faz parar o sangramento, principalmente no caso que ela está recomendando aqui, da menopausa, em que tem aqueles fluxos bastante frequentes e em grande quantidade. Então, como é que faz? Faz um chá? Como é que faz? Como é que faz? O chá ferve primeiro a água, aí acrescenta umas folhinhas somente, duas xícaras de água e uns 2 galinhos desse aqui. Então, por infusão da mutuquinha, serve para debelar hemorragias na menopausa, segundo a Mara Ervas. Vamos crer nela. E aí, o que é que tu tem mais? O que é? Cipotuíra. Cipotuíra. Muito procurado. O que acontece quando a gente toma a cipotuíra? Gordura no fígado, hepatite, todos os problemas no fígado. Então, ele é hipolipemiante. Cipotuíra serve para quem tem colesterol alto. E ela falou para hepatite. Todas as vezes que tem hepatite, tem lesões da célula do fígado. E essas lesões podem ser restauradas, segundo a Mara Ervas, com cipotuíra. Né? Faz o chá disso para tomar. E no interior, onde não tem médico, eles se curam com as ervas. Né? Porque a floresta é muito rica em princípios ativos da biodiversidade para fitoterápicos, né? Que são elementos que curam a partir das folhas, dos galhos, das cascas, da madeira. Nós temos
temos o hortelãzinho. Isso aqui é muito cheiroso. Hortelãzinho. Eu gosto muito de suco de abacaxi com hortelã. Para que que serve o hortelã? E o gengibre, né? E o gengibre também. Para todo tipo de ameba. Então veja bem, ela diz que isso aqui serve para cuidar de amebíase, daquela infestação intestinal por um micro-organismo. Eu tenho uma outra informação aqui. Ele está me dizendo aqui que se você estiver triste, deprimido, se tomar chá disso, você melhora bem. Eu não estou triste, eu estou sempre alegre, mas vou tomar chá disso para ficar cada vez mais alegre. E é bom para verme, segundo a informação aqui. Aí, que mais? Me conta. Isso aqui, o que é isso? Amor crescido. Isso. Para que serve? Muito utilizado para tratamento nos cabelos ou estômago, né? Faz o chá para curar feridas no estômago. É, ela está dizendo que ele serve para curar feridas no estômago. Então, se você tem uma gastrite, uma úlcera, se fizer chá de amor crescido, vai diminuir a quantidade da liberação do ácido clorídrico no estômago. Isso é verdade, científica, né? Se tiver com diarreia, se tomar isso, diminui a motilidade intestinal e para a diarreia. Então, são informações importantes, né? Eu creio muito nos fitoterápicos, né? Muito bem. Agora eu quero saber uma coisa. Tu me disseste que tem pessoas que te procuram aqui por conta que tem dificuldades do relacionamento sexual. Isso. Que tem pouca ereção, que tem dificuldades nesse sentido. Tu tens o que oferece para essas pessoas? É a casca da catuaba. Ela colocada num litro de vinho, e deixada em infusão pelo menos uns 2 dias, ela ajuda a aumentar a libido. Homens que têm problemas de diabetes, que têm dificuldade de ereção, tudo isso, eles utilizam bastante. Olha, se catuaba. Ela disse que se fizer infusão, a casca da catuaba, num litro de vinho, que dá... favorece principalmente os diabéticos que têm dificuldade de ereção, porque já tem lesão vascular por conta do diabetes, que melhora bastante. Então veja bem, a catuaba, ela é vasodilatador periférico e com isso ela aumenta a vasodilatação das artérias pudendas, que irrigam o pênis para ereção. Então o pessoal toma adequadamente, tem que só ter cuidado para não tomar exageradamente, né? Porque se tomar exageradamente, pode dar vasodilatação cerebral e pode ter um acidente vascular cerebral. Que mais pode tu tens para ereção aí? Pode ser usado uma vez só, um cálice, antes das refeições. Muito um cálice. A Viagra da Amazônia. Olha aqui, oferecida aqui na época da Copa do Mundo, da FIFA. É, então, muitos... turistas estrangeiros levaram o Viagra da Amazônia, que é uma mistura de quê? Catuaba, marapuama, guaraná em pó, ginseng. Catuaba é uma raiz que faz liberação de substâncias que são vasodilatadoras, né, que são importantes. E tem mais aqui, guaraná e o que mais? Ginseng, também é vasodilatador. Então tá aqui, Viagra da Amazônia na barraca da Mara. Então, muito bem, Mara. Eu vou levar para umas pessoas que me acompanham, que se queixam muito dessas coisas. Tá certo. Tá? Então, para encerrar esse segundo bloco, eu quero me despedir da Mara, né? E a Mara, eu queria que ela fizesse agora uma receita para mim. Ela olha para mim, ela não sabe o que eu tenho. Faz uma receita para mim, me manter jovem sempre. Basta sorrir sempre, só isso. Olha, ela falou uma coisa muito importante. Que vale sorrir sempre. Você sabe que se você sorrir 14 minutos por dia, em vários momentos, você libera substâncias que dão o prazer. Liberam serotonina,
melatonina. Então, são substâncias que vão dar prazer. E ela disse uma coisa, basta sorrir sempre. Eu vou sorrir sempre. Eu também, eu sempre sorrio. Por isso que eu acho que você só tem 15 anos. Que é isso.